Salve rapaziada, tudo bem com vocês? Eu sou o PM e tá começando mais um vídeo aqui no Expresso Tricolor. E hoje vamos fazer aquele quadro que você já está se acostumando, o raio-x do Expresso. Vamos trazer aqui dados, estatísticas e curiosidades sobre o confronto de amanhã entre Fortaleza e São Paulo. Para você ficar por dentro desse assunto, já sabe, papoca o dedo do like, que o like é muito importante para fortalecer o nosso trabalho. Se inscreve aqui no Expresso Tricolor se ainda não for inscrito. Compartilha, tá? O link desse vídeo para mais torcedores assistirem e deixa a tua opinião aqui nos comentários, beleza? Então, vamos nós! Bom, galera, como eu falei antes da vinheta, quadro que você já tá se acostumando, né? Vamos aí pro terceiro episódio desse quadro. Como que o Fortaleza pode vencer o São Paulo? Antes disso, vamos trazer, claro, o histórico, né, de confrontos entre as duas equipes. Fortaleza e São Paulo se enfrentam amanhã, jogo decisivo, os últimos 90 minutos das quartas de final da Copa do Brasil. E deixa eu colocar aqui na tela meu querido amigo Breno Moisés, do canal Sempre Fortaleza. E aí, Breno, tudo bem, cara? Vamos lá falar um pouquinho, né, sobre dados, estatísticas e tentar encontrar uma forma através dos pontos que daqui a pouquinho tu vai trazer pra galera de como o Fortaleza pode vencer o São Paulo, não é isso? Exatamente, meu amigo. A gente espera que o Fortaleza consiga acertar nas falhas do São Paulo e consiga ser bem sucedido, já que contra o Atlético Mineiro aconteceu justamente duas coisas no jogo que foram decisivas. O Fortaleza conseguiu roubar a bola na saída de bola do Atlético. A gente falou aqui no raio-x que o Atlético Fortaleza poderia conseguir vencer o jogo, se criar nesse quesito, e teve uma chance clara com o David, e a jogada foi construída na roubada de bola, e o Fortaleza não aproveitou no primeiro tempo. E aí, mais uma falha nossa de finalização, que é outro defeito nosso que a gente vem batendo aqui no raio-x. E outra coisa que aconteceu no jogo, meu amigo, que refletiu, a transição do Atlético no toque de bola, o toque da triangulação, que a gente também falou no raio-x, e foi assim que o Atlético Mineiro marcou, meu amigo, o primeiro gol em cima do Fortaleza. Então hoje a gente vai deixar mais alguns resquícios para esse jogaço de quarta-feira na Copa do Brasil, que vale milhões e vale uma classificação histórica para a semifinal, meu amigo. Tá contigo. É isso aí, tá vendo? Por isso a importância do nosso quadro. A gente traz algumas informações, alguns dados aqui. O Breno sempre traz aí faz um estudo bem bacana e traz pra gente alguns pontos e a gente acaba vendo na partida. Às vezes positivamente, às vezes, infelizmente, negativamente, né? Mas, Breno, antes de tu passar os dados aí do São Paulo e também desse confronto entre as duas equipes, deixa eu colocar aqui o histórico, né? O raio-x aqui entre Fortaleza e São Paulo. Tá aí São Paulo e Fortaleza, mas o jogo é Fortaleza e São Paulo. É o jogo da volta no Castelão. Ao todo, meus amigos, são 22 partidas com 4 vitórias do Fortaleza, 6 empates e 12 derrotas. O Fortaleza fez 19 gols no São Paulo e levou 34. E aqui tem, aqui abaixo tem os jogos, né? O Fortaleza, os 4 jogos que o Fortaleza venceu: 1-0 sobre o São Paulo no Morumbi, né? Que foi o jogo desse ano, já no Campeonato Brasileiro de 2021. Venceu o São Paulo em 2006 por 1-0, gol do Finazzi no Castelão lotado. Venceu o São Paulo por 1-0 também em 2005, aquele gol do Clodoaldo emblemático em cima do Rogério Ceni, cruzamento do Rinaldo, gol do Clodoaldo. E venceu o São Paulo também em 1984 aqui, ó, Fortaleza 1, São Paulo 0. Ou seja, as 4 vitórias do Fortaleza foram por 1-0, 3 no Castelão e 1 no Morumbi. Deixar claro que São Paulo e Fortaleza já se enfrentaram pela Copa do Brasil, né, na temporada passada, em 2020. Foi 3-3 no Castelão, 2-2 no Morumbi, e nos pênaltis o tricolor paulista levou a melhor, vencendo por 10-9, numa cobrança de pênaltis aí que quase não tem fim, né, Breno? Mas, Breno, vamos ao que interessa, né? Vamos ao que interessa. Pontos, dados, estatísticas, traz pra gente aí, cara, como é que o Fortaleza pode fazer pra vencer esse São Paulo amanhã, porque a gente vai precisar vencer. Só a vitória classifica o Fortaleza no tempo normal, não é isso? Com certeza, meu amigo. E aí a gente vai falar de dois times que jogam praticamente no mesmo esquema tático, 3-5-2 do Vojvoda e do Crespo, o famoso jogo dos esquemas espelhados, meu amigo. Esse São Paulo que traz algumas fragilidades e virtudes, né? É um time que no Brasileirão está abaixo na tabela, não está conseguindo ser constante, é uma defesa que sofre muitos gols no Brasileirão. São 22 gols sofridos, é mais de um gol por jogo, deixa bastante espaço, apesar de jogar com 3 zagueiros, e é uma defesa que, na correria, na intensidade, ela é muito lenta. É,
É uma defesa que acerta muitos passes. O Miranda tem 90% de aproveitamento nos passes no Brasileirão. O Bruno Alves tem 89%. Inclusive, é uma das virtudes que o São Paulo tem como time. É um time que gosta de sair com a bola no chão, com a saída de bola qualificado, assim como o Atlético Mineiro. O São Paulo é o quarto time no Brasileirão que tem o maior aproveitamento de acertos de passe, opa, desculpa, de posse de bola. É o terceiro colocado no Brasileirão que tem o maior aproveitamento de posse de bola, 57%. E com relação à troca de passes, o São Paulo é o sexto colocado, tanto no Brasileirão quanto na Libertadores, com relação a acerto de passes por jogo. Então é um time que vai valorizar a posse de bola, vai trocar passes, não vai tentar construir o jogo no chutão, na base também da ligação direta para pegar a defesa do Fortaleza desprevenido, mas como eu estava falando no início do contexto, é uma defesa que deixa bastante, bastante espaço, é uma defesa lenta. A gente viu no, na correria o lance que reflete muito essa questão dessa falha defensiva do São Paulo, segundo gol do Fluminense, em que o ponta do Fluminense bota a bola na frente e não consegue mais ser alcançado pela defesa. A gente também vê essa fragilidade em alguns gols do São Paulo, que o São Paulo toma no Brasileirão, tomou na Libertadores assim, dessa forma. E outra fragilidade que a gente vê na defesa do São Paulo, meu amigo PM, galera do Expresso Tricolor que está acompanhando, a gente vê uma fragilidade quando o time vai cobrar bolas paradas, o time adversário, tanto faltas como escanteios. O Palmeiras conseguiu empatar o primeiro jogo na Libertadores em uma cobrança de falta. O Fortaleza venceu o jogo por 1-0 no Morumbi, no Campeonato Brasileiro, em uma cobrança de falta de bola parada, em que o Robson marcou o gol da vitória. E a gente vê certos resquícios que o São Paulo toma muitos gols assim. Ou a bola sai inicialmente em uma cobrança de falta, ou em uma cobrança de escanteio. Várias vezes isso aconteceu no Brasileirão e na Taça Libertadores. E aí eu trouxe dois lances para ilustrar justamente isso. E uma coisa que a gente também vê nesse São Paulo, que é uma questão do poder de reação, que no brasileiro tem sido muito fraco. Então, se o Fortaleza, meu amigo, conseguir abrir o placar, o Fortaleza vai se criar muito forte dentro da partida, porque o São Paulo mostrou ser muitas vezes no Brasileirão um time que, quando sai atrás do placar, não consegue reagir, não consegue empatar, não consegue virar as partidas. A última partida que o São Paulo conseguiu empatar e ficar igual no placar, quando saiu atrás da partida, foi no jogo contra o Ceará, em que foi 1-1. As outras partidas a gente viu o São Paulo não conseguindo reagir quando saiu atrás do placar. Então, a gente vê que o São Paulo não consegue. E outra coisa que a gente também percebe no São Paulo é que quando o time constrói uma vantagem muito grande no placar e quando toma o primeiro gol, ele deixa margens de desespero psicológico. Um exemplo, contra o Fortaleza. Tomou o primeiro gol no primeiro jogo da Copa do Brasil e o Fortaleza conseguiu empatar um jogo improvável. Assim também no Campeonato Brasileiro, quando estava vencendo o Bragantino por 1-0, e quando o Bragantino empatou o jogo, o Bragantino logo na sequência conseguiu virar a partida no Morumbi. São resquícios psicológicos e fragilidades subjetivas desse São Paulo. Além dessas fragilidades técnicas que eu já trouxe, que o Fortaleza pode se criar, meu amigo. E com relação à questão, como São Paulo é um time que gosta muito de sair no toque, igual o Atlético, o Fortaleza pode aproveitar disso, assim como se aproveitou, como eu disse no início da live, contra o Atlético Mineiro. A nossa primeira grande chance no jogo foi uma roubada de bola do David na saída de bola do campo de ataque, e aí a bola veio para o Lucas Lima meteu aquele passe magistral para o Jussa deu de primeiro para o David perdeu o gol, infelizmente. E aí é mais uma fragilidade do Fortaleza nos últimos jogos, perder as chances claras que cria no campeonato, e o nosso ataque não tem sido tão poderoso assim. E aí é nisso que a gente bate na tecla e liga o sinal amarelo, ou por que não dizer o sinal vermelho, para que o Fortaleza possa aproveitar as chances que cria, porque esse jogo de mata-mata vai ter muito disso. E outra coisa também que o Fortaleza tem que ficar bastante ligado é se precisar ir para cobranças de pênalti, porque o Fortaleza não tem sido um time que tem aproveitado muito bem os pênaltis, né? Tem se tornado muito dependente do Elton Paulista. O Vojvoda tem que estar trabalhando nesse quesito, até porque o São Paulo, no Brasileirão, ele é o segundo time tem mais pênaltis e tem o maior aproveitamento nas cobranças. Foram três pênaltis e foram três pênaltis convertidos. Então, eu acredito que o São Paulo esteja trabalhando muito bem esse quesito com relação a cobranças de pênaltis. E aí, no São Paulo, meu amigo PM, a gente vê um jogador muito decisivo que joga dos dois lados do campo, o Rigoni, que foi muito decisivo na primeira partida da Copa do Brasil,
muito provavelmente ele vai fazer a dupla de ataque com o Luciano. O Rigoni joga dos dois lados, é ambidestro, ele puxa para as duas pernas. Um reflexo disso foi o gol do São Paulo contra o Vasco na Copa do Brasil, em que ele domina com uma perna e bate com a outra perna. É um jogador muito perigoso, muito habilidoso, já tem gols na Libertadores, vários gols, e no Brasileirão também tem várias assistências no Campeonato Brasileiro. Se eu não me engano, são quatro assistências no Brasileirão, para ser mais preciso. E aí a gente vê que o Luciano também tem voltado nos últimos jogos. É um jogador que também sabe fazer os dois lados no ataque, o lado direito e o lado esquerdo. Se movimentam bastante. A gente vai ver bastante movimentação no São Paulo no campo de ataque. O meu campo também é um meu campo bastante leve, com o Luan, com o Igor Gomes, com o Gabriel Sara. É o meu campo que troca passe. O Fortaleza vai ter que saber marcar. E aí fica a questão da nossa estrutura do meu campo. Como é que a gente vai formar esse meu campo? Já que o Lucas Lima não pode jogar a Copa do Brasil, porque não está escrito, porque já jogou pelo Palmeiras, e porque provavelmente a gente não sabe se vai poder contar com o Felipe, que teve um entorse no tornozelo, a gente ainda não tem essa certeza. E aí fica essa questão: quem seria o nosso armador para esse jogo? O Marinho? Matheus Vargas? Matheus Vargas, que com relação às decisões técnicas das partidas, no passe, na finalização, ele tem deixado muito a desejar. Mas taticamente ele tem feito um papel importante. Ele tem um número alto de desarmes, ele participa de gols com relação a desarmes. Foi assim em gols contra Santos, contra Chapecoense, contra Atlético Mineiro, no primeiro turno no Mineirão, contra o Internacional. Inclusive, até o Globo Esporte veio fazer justamente uma matéria em defesa desse posicionamento tático do Matheus Vargas. E aí ele poderia ser uma opção como segundo volante, junto com o Ederson ali. E aí o Fortaleza teria que se preocupar justamente com o cara para armar. Teria a opção no elenco hoje do Romarinho, e teria uma opção que seria uma surpresa muito grande, que para mim eu acho que o Vojvoda não vai fazer isso. Eu só vou dar a minha opinião pessoal e com relação ao que eu vi no jogo contra o Bragantino. O Ronald entrou como meia centralizado, inclusive eu fiz até um vídeo no Sempre, justamente falando. Por que que o Ronald vem sendo pouco utilizado? E eu acho que é porque o Felipe e o Ederson são dois volantes acima da média, tanto ofensivamente como defensivamente. Então, por que o Ronald não pode ser aproveitado? Como ele é um cara habilidoso, que tem um bom passe, que tem muita movimentação, por que que ele não pode ser aproveitado na meiuca, já que ele já fez essa meiuca no segundo tempo no jogo contra o Bragantino? Então, seria uma opção a mais armando. Ele é um cara que tem um bom passe, ele já provou isso no jogo que ele começou a titular contra o Grêmio no 0x0. Ele deu várias assistências para gol que o nosso ataque não aproveitou. Então, seria uma opção a mais. Repito, eu acho que o Vojvoda não vai utilizar. Para mim, se utilizar, será uma surpresa, meu amigo. E aí eu queria trazer também outro dado negativo desse São Paulo, que eu acho que é uma situação que o Fortaleza pode se aproveitar. O São Paulo no Brasileirão, meu amigo, é o time que toma mais amarelos, 58 amarelos, e está no top 5 de expulsão. E na Libertadores, o São Paulo está no top 3 de expulsão. É um time muito indisciplinado, e no Brasileirão, o São Paulo é o time que mais faz faltas por média de jogo. E aí eu já dou a minha opinião com relação à dupla de ataque. Eu iria com o Robson e Romarinho, porque o Robson é aquele cara que rouba a bola na saída de bola. Já foi decisivo no jogo do Morumbi, duas vezes na Copa do Brasil e no Brasileirão, apesar de não estar indo bem nos últimos três jogos, mas eu acho que ele pode se recuperar nesse jogo. E aí eu iria do Romarinho na esquerda. O Romarinho, que é esse jogador do drible, da velocidade, e sempre quando entra do lado esquerdo, o DVD não está bem, ele tem rendido. Contra o Palmeiras, eu repito, desse lado esquerdo ele fez uma partidaça na dupla de ataque com o Robson, que foi. Eu acho que foi o último jogo do Leão que o Leão rendeu tanto ofensivamente com a dupla de ataque titular. Foi quando saiu com o Robson na direita e Romarinho na esquerda no jogo contra o Palmeiras. O Romarinho teve participação decisiva no gol do Benevenuto, ele que sofreu a falta do lado direito, e teve participação decisiva no segundo gol do Robson, quando ele bateu a bola de fora da área. Então já iria com o Romarinho. Fortaleza é um time que dribla muito, tá em terceiro na média do Brasileirão com relação a dribles bem-sucedidos, justamente para forçar esse drible, forçar esse amarelo do São Paulo, essa falta que o São Paulo está tão acostumado a fazer. E é o jogador da velocidade, o jogador que sai rápido. O São Paulo, ele leva muitos gols assim, como eu já disse, na velocidade, porque os zagueiros são lentos, os zagueiros são muito, não deixam muito a desejar nesse quesito, na questão do X1, da velocidade no 1 contra 1. Então eu acho que eu iria de Romarinho junto com o Robson. E aí a gente vai ver quem é que vai ser esse meio armador. E a gente tem alguns problemas na zaga, né? A gente não pode contar com o Benevenuto. Vamos ver como vai ser formado o nosso trio de zaga.
Porque, ao meu ver, o Jackson não tem passado tanta segurança e o Matheus Jussa, infelizmente, também não. Os dois gols do Atlético Mineiro, o Matheus Jussa participou negativamente dos lances. O lance na bola do Júnior Alonso, o Júnior Alonso antecipou em cima dele e cabeceou para o gol. E no lance do Hulk, ele era o cara que estava frontal ao Hulk e o Lucas Crispim fazendo a cobertura e nenhum dos dois conseguiu cortar o cruzamento e acabou saindo o primeiro gol do Atlético Mineiro. Fica a minha preocupação na zaga, já que o Rigoni é um jogador tão perigoso, habilidoso e decisivo, meu amigo. Essa é a minha análise. Eu espero que o Fortaleza se aproveite dessas fragilidades, consiga decidir a partida e trazer essa classificação super histórica para a gente. Passo para ti, meu amigo. Show de bola, Breno. Excelente análise aí, muitas coisas. Tá aí o mapa da mina, né? Como eu sempre falo aqui, o mapa da mina, para quem sabe o Fortaleza conquistar essa vitória, né? Porque se quiser avançar à semifinal inédita, precisa vencer o São Paulo, não tem jeito, precisa vencer o São Paulo. Mas antes da gente caminhar aqui para os finalmente do vídeo, deixa eu abrir aqui até para o torcedor se situar como é que tá a tabela da Copa do Brasil, né? O Fortaleza empatou em 2x2 com o São Paulo, jogo que o São Paulo vencia por 2x0. As outras três quartas de final, Fluminense 1, Atlético Mineiro 2 foi o primeiro jogo, Grêmio 0, Flamengo 4, e Atlético Paranaense 1, Santos 0. Esse jogo entre Santos e Atlético Paranaense já é nesta terça-feira. Todos os outros jogos são na quarta-feira. Lembrando que Fortaleza e São Paulo já vai ter transmissão aí da Verdes Mares, né? E outra, Fortaleza e São Paulo já vão saber quem será o possível adversário, né? Quem será o adversário da semifinal, porque o jogo entre Atlético Mineiro e Fluminense é às 7 da noite, beleza? Tá dado os recados. Breninho, cara, vou passar para ti e já vou te pedir também para tu convidar a galera para se inscrever lá no Sempre, não é isso? Exatamente, meu amigo. Antes de fazer o apelo do sempre, eu queria não quer deixar passar despercebido outro dado que eu levantei das laterais do Show. São Paulo que eu não citei. Reinaldo é um dos caras que mais ataca do São Paulo e é um dos caras que, como ataca mais, cria muitas chances por jogo, ele perde muitas vezes a bola por jogo. É o jogador que mais vezes perde a bola no Brasileirão, no São Paulo. Já perde 18 bolas por média de jogo. E é um cara que vai atacar muito, o Fortaleza tem que prestar atenção nisso, mas também vai deixar muito espaço para o lado direito do Fortaleza atacar, já que ele joga como ala esquerdo. E o lado direito de defesa do São Paulo perdeu o Daniel Alves. Ou vem com o Galeano, ou vem com o Igor Vinícius. Se vier com o Igor Vinícius, ele é um cara que ele vai segurar muito, porque o Reinaldo sobe muito. Ele é o maior interceptador de bolas do São Paulo na Libertadores, o Igor Vinícius, por média de jogo, e no Brasileirão. E também o maior desarmador do São Paulo no Brasileirão por média de jogo. E aí, pegando o guicho do PM do sempre, vai lá, galera. A gente, graças a Deus, bateu os 2.700 inscritos. A nossa meta agora é chegar nos 3 mil. Chega junto lá no sempre. Quando você sair aqui da live do conteúdo do Expresso, vai lá, bota rapidinho no YouTube, sempre Fortaleza. Papoca o like no, nos nossos vídeos. Se inscreve lá no nosso canal, ativa o sininho e fortalece lá o nosso trabalho também. Tá contigo, PM. Show de bola, Breno. Obrigado mais uma vez aqui. Você que sempre traz essas informações dos clubes adversários nesse nosso quadro e fortalece demais o conteúdo do Expresso Tricolor. E eu faço um apelo aqui pra galera colar lá no Sempre Fortaleza. Tem conteúdo muito bacana junto com o Breno, junto com a Keidinha e junto com o professor Nilson também, né? Que eu fiquei sabendo que já tá participando lá com vocês, beleza? Então se inscrevam lá no canal Sempre Fortaleza. Breninho, tamo junto. Galera, se você curtiu esse vídeo, mais um episódio desse vídeo, desse quadro, né, aqui do Expresso, deixa o like, tá? Que o like é muito importante para fortalecer o nosso trabalho, nos ajude aí na nossa caminhada rumo aos 14 mil inscritos, se inscrevendo aqui no Expresso Tricolor. E é nóis, mais tarde tem live às 21 horas e eu conto com a sua presença, beleza? Valeu, Breno, valeu, é nóis, tamo junto e é nóis.